Vejo que já estão sentados, acomodados. Embaixador. O meu nome é Rossi. É Rossi, para vocês, atentos. Rossi. Sou Rossi Fidel. Uma conversa sobre gastronomia. Já não era possível fazerem-se jantares originários. Portanto, desafio-vos a todos aqui presentes para encontrarem essa mesma originalidade. Foi uma experiência nova, mas não me importava de repetir uma história engraçada. Não esperava nada disso. Esperávamos muita coisa mesmo disso. Extremamente original. Um texto bem escrito. O improvisador é excelente. Eu gostei mesmo, foi do nome. O nome tem a ver comigo, que é José Carlos Alqueiro Pereira. Foi espetacular. Adorei tudo, espetacular, uma coisa fora do normal. Nunca tinha dado nada por si. Parabéns. Isto para mim foi simplesmente energias, foi coisas que as pessoas em si depositavam cá para fora num evento que interligou mais a nossa firma e nisso senti completamente satisfeito e acho que fazia falta. E então estou muito grato por tudo isso. E aqui o tens? Não está? Não está. Olha lá, está.